tetragrama, Tom, que vocês vão ver que ele já é bem famoso, assim como o próprio a palavra tetragrâmaton também, a gente vai procurar desenvolver o que representam essas consciências para que a gente saiba como, de repente, a gente pode fazer alguma conexão com essas forças de forma que elas se tornem consciências dentro de nós. Então vamos entender primeiro a palavra o tetragrâmaton, depois o abracadabra, que é um tetragrâmaton. Quando eu explicar o tetragrâmaton no sentido simbólico, a gente trabalha junto ao abracadabra. Então vamos entender primeiro o que é o tetragrâmaton. O tetragrâmaton é uma manifestação ideoplástica. Vamos entender o que representa uma manifestação ideoplástica. Seria uma ideia que começa a tomar uma forma. Então, o que, que seria o sentido da palavra ideoplástica? Um exemplo que foi tirado da própria internet, que eu achei muito boa. Nosso corpo físico é o resultado ideoplástico do espírito. Ou seja, percebam uma força criadora e geradora que está presente num tetragrama. Antes de nós termos esse corpo como efeito, nós existimos antes como ideia no plano das causas. Daí que vem o que nós estudamos como o mundo das ideias de Platão, que é interessantíssimo, se vocês estudarem isso sobre Platão, que fala exatamente do que representa essa coisa de ideoplastia, né? Que representa o quê? A ideia ou pensamento de Deus que está presente no primeiro princípio hermético, que o primeiro de sete princípios herméticos se chama o princípio do mentalismo. Ou seja, todos nós representamos essa ideia ou essa mente ideoplástica do Eterno. Então, quando o Eterno ou Deus pensa em relação ao que está acontecendo, o que está para acontecer, ou o que aconteceu, ou presente, passado e futuro que andam juntos, ele está mentalizando em relação a todo o universo, aqui, todas as potencialidades de passado, presente e futuro. Então, quando a gente começa a raciocinar em relação a esse todo mentalismo, a gente começa a entender o que os hindus chamam de yugas, ou idades. Vocês já ouviram falar em Kali Yuga e Satya Yuga? Isso está correspondente ao princípio do mentalismo. Quer ver um exemplo? Quando a gente fala na Índia, Kali Yuga, nós estamos falando da idade de ferro. É uma idade rápida. De todas as idades, ela tem 432 mil anos de duração. Que 432, 432 é o número da Terra. Que somado dá 9, dá 9, né? Que o número da Terra está ligado a esta força aqui. Quando você pega a idade de cobre, você chega no 864 mil, ela tem mais durabilidade. A idade de prata, 1.296.000 anos. E por fim, a idade de ouro, ou a Satya Yuga, 1.728.000 anos. Tudo isso é ilusão. E agora você fala, como? Anos são ilusões? São ilusões. Por quê? Esse 432 é a idade que a gente vive na atualidade, que a gente chama de idade de ferro, ou a Kali Yuga, Kali Yuga, idade de ferro. Vejam que interessante isso. Vocês não têm a impressão que tudo está passando rápido demais? Sim ou não? Nós já estamos aqui, já daqui a pouco é Natal. Natal, daqui a pouco a gente está conversando aqui, já é carnaval do ano que vem. E, pô, não parece que a gente estava trocando uma ideia ontem? Kali Yuga. Deus pensa rápido em relação ao que está acontecendo. Ou seja, se coloque no lugar de Deus como fonte criadora. Estou falando Deus para facilitar a ideia do que eu estou desenvolvendo com vocês. Tudo isso está ligado ao tetragrama, vocês vão compreender. Aí, então, quando Deus vê que de repente nós estamos passando por desafios, que a humanidade está perdendo o rumo em relação à sua evolução, como aconteceu outrora na Atlântida, que a gente se desvirtuou do conhecimento e a gente acabou ocasionando grandes catástrofes aqui no planeta. Então o que Deus faz? Deus começa a pensar rápido, então tudo parece estar acelerado. Aí surgem teorias, como surgiu a teoria da ressonância Schumann, vocês já devem ter ouvido falar, que tudo está acelerado.
E realmente isso é o quê? Você sabe que o dia é o dia e continua tendo as 24 horas. Por isso que eu falei que é tudo ilusão ou maia. Agora vejam que interessante. Quando a gente sai da Kali Yuga, automaticamente no relógio cósmico, a gente sai, ó, Kali Yuga, idade de ferro, aqui a idade de cobre, aqui são as medalhas das Olimpíadas. Você nunca esquece, é a verdade, prata e ouro. Então, quando você, vamos por aqui, ó. Quando você sai da idade de ferro, automaticamente você cai em qual idade? Aqui não importa a ordem que vocês fizerem do movimento, tá? Da idade de ferro, você cai automaticamente na idade de ouro. E depois da idade de ouro, qual a tendência depois que o ser humano recebe todos os influxos divinos? Ele começa, através do seu atraso evolucional, como sempre, sendo que ele recebe muito em relação ao quanto ele desenvolveu de consciência, ele começa a errar. Mas isso são ciclos de construção e destruição. Então você sai da idade de ouro, você vem para a idade de prata. Você sai da idade de prata, você vem para a idade de cobre. Você sai da idade de cobre, você vem para qual? A idade de ferro. Que é o quê? O final do ciclo. É o final do ciclo. Terminou o ciclo, o que acontece? Vem um ciclo novo, com todas as potencialidades, que vem um novo avatar, um novo Buda, trazendo uma nova gestão. Então, o que Deus faz na Satya Yuga? Ele relaxa. Então, ele pensa devagar. Então, qual a nossa sensação quando nós estamos na Satya Yuga, a Idade de Ouro? Sendo que está tudo bem e quase ninguém tem problema. Porque nós temos implementado na face da Terra um governo divino. Como que a gente vai se sentir? O dia não vai ficar longo, a noite vai ficar longa, tudo vai ser prazeroso, bem vivido. Então, tudo é ilusão, mas vai continuar às 24 horas. Só que a impressão que a gente vai ter é que dura muito mais um determinado momento, porque todo mundo faz as coisas com prazer. Ninguém faz as coisas cheio de ansiedade, cheio... Eu tenho que terminar isso, eu tenho que resolver isso, eu tenho que ganhar isso, eu tenho que conquistar isso. Nós não somos assim hoje? Claro que nós somos. Porque isso é um atributo vibracional da Idade de Ferro. E como que Deus faz isso? É aí que entra o tetragrâmata. Esse pensamento de Deus representa essa ideia ideoplástica do que se necessita no momento. Vocês estão entendendo o que representa uma manifestação ideoplástica? Então, uma manifestação ideoplástica é a ideia se tornando uma realidade que tem forma. Por isso que numa das definições da internet, foi colocado que o corpo físico é um resultado ideoplástico do espírito. Vocês estão compreendendo? É a mente de Deus projetando as suas vibrações hoje aqui no planeta de acordo com a necessidade cíclica. E o momento que a gente está passando é muito lindo. A gente está passando agora, por isso está tudo tão confuso, mas estamos fechando a Kali Yuga para começar a Satya Yuga. Seres especiais, novas túnicas, uma nova ordem social, novos paradigmas, novos conceitos serão formados, mas de que forma? Coletiva. Todo mundo está bem, todo mundo está legal. Isso que é um princípio que é falado de sinarquia nos colégios iniciáticos. Sinarquia, o que é? Todo mundo bem, todo mundo produzindo o que sabe fazer, ninguém carente de nada. Já pensou isso? Vai demorar. Mas a gente está rumando para isso. A gente está rumando para isso. A tendência é que isso ocorra assim, dessa forma. É agora que entra o tetragrama. Vejam que interessante, como eu vou linkar tudo que eu estava falando com vocês. Quando você fala a palavra tetra, qual é o número que vem para vocês? Tetra, 4, tetra. Então você chega no 4. 4, por isso que 432 é o número da Kali Yuga. Né? O 4 é o número que rege a Terra no momento atual. O 4 é o número que rege a Terra no momento atual. Por quê? 4 elementos, 4 reinos, 4 estados de consciência. Daí que surgem esses dois símbolos utilizados no Oriente. Esse aqui é o símbolo de Shiva antes de ser o símbolo hitleriano. Símbolo de Shiva no Oriente. Se você olhar esse símbolo, qual é o número que vem à sua mente? O 4, né? Uma cruz em movimento. Mas aí que está um ponto X. Ó, também no Oriente nós temos isso aqui. Ó. Nós temos os dois, tá? Nós temos os dois. Tanto de construção como de destruição. Isso não acontece aqui nas Yugas? Seria como se a gente começasse a Idade de Ouro no movimento evolutivo total. Seria girando no sentido horário. Mas o que vai acontecendo? Vai perdendo o movimento,
nesse sentido e vai começando a girar no sentido contrário. Quando chega na Kali Yuga, é necessário o quê? A destruição, a transformação de um ciclo. Aí você vai falar, ah, não estou entendendo. Quer ver como é fácil? Se você for ali no Coliseu Romano, tá ali, eles estão ainda jogando os judeus pros leões, estão fazendo isso ainda. Os gladiadores estão, claro que não. Os gregos estão ali filosofando ainda, com aquelas túnicas deles ali. Estão ali, claro que não. Não terminou aquele ciclo? Então, tudo tem esse momento, sim, que é o momento da destruição. Então, por isso que Shiva é conhecido como que Deus lá na Índia. Ele é o Deus do quê? Da transformação. Da transformação. Por isso que esse símbolo aqui, que é o símbolo do Oriente. Então, vamos entender aqui. O 4. O que você enxerga quando você vê esses dois símbolos é a cruz. Mas a cruz, ela está estagnada ou ela está em movimento? Ela está em movimento. E o movimento dela ocorre como? Porque existe um ponto central. O ponto central é o quinto ponto. Ou é o quinto elemento em formação. Através do 4 em movimento. Então, todos nós estamos hoje. Pega o ser humano hoje. Nós somos humanos. Anterior a nós, o que nós tivemos? Cadê o pessoal aí? Fala para mim, o pessoal que já estudou antropogênese, cosmogênese. O que nós tivemos antes do humano? Animal. O animal e antes do animal? O vegetal e antes do vegetal? Mineral. O mineral. Não são três reinos? Esses três reinos não estão no ser humano? O ser humano não é um quarto princípio carregando três dentro dele? Ele é esse próprio tetra aqui. Ó. E ele não está evoluindo, o ser humano? Está ou não está evoluindo? Ele está gerando um quinto princípio. Ou seja, onde está a ideia ideoplástica do tetragrammaton no ser humano? O ser humano, todos, homens e mulheres, estão gravíticos de um anjo. Todos nós vamos gerar como quinto ponto dentro de nós, através da nossa evolução, nós vamos gerar o quê? Uma consciência do futuro. Uma consciência de um reino do futuro que vai simbolizar o que nós chamamos hipoteticamente de anjo. Que vai começar de uma forma bem embrutecida, como o início do quinto sistema evolutivo, como um andrógeno bruto, vai ser um anjo mais ou menos. Né? Que devagarzinho, o que ele vai fazer? Ele vai evoluindo, no final do padrão evolutivo do quinto sistema da evolução, que já é o tetragrammaton na face da Terra, ele vai ser o quê? O anjo perfeito. Vocês entenderam? Assim como nós começamos, como o início do nosso sistema evolutivo. Um ser humano totalmente bruto, embrutecido, gigante, cíclope, com todos os órgãos para fora, todo mal feito, estranho, meio animal, o que nós estamos nos tornando? Quase o princípio de um anjo, sim ou não? Se você pegar o ser humano do passado e comparar com o de hoje, nós somos completamente diferentes. Nós já temos cara e rosto, por mais que vocês não acreditem, de anjos. Os anjos já possuem mais ou menos essa fisionomia do que nós. Só que eles estão o quê? Como uma ideia ainda. Nós somos a plástica. Vocês estão entendendo o ideal plástico nesse sentido? Então, quando a gente fala que o tetragrammaton é uma manifestação ideoplástica, é Deus trabalhando. Por isso que várias religiões falam que tetragrammaton é o quê? Yod-Heh-Vav-Heh, ou Yod-Heh-Vav-Heh, ou Yoveh, ou Yová, ou Jeová, ou o quê? O nome de Deus. Vocês estão entendendo? Porque é Deus, com a sua ideia, mandando os ditames aqui para que as coisas aconteçam. Então, quando você começa a compreender o que representa um tetragrammaton, você tem um poder de geração em relação a isso. Todo e qualquer cerimonial ou ritual sério que segue a sabedoria das idades hoje, você tem 4 pontos com o quinto sendo formado. E esse quinto ponto formado, o que é? A criação. Tudo que está sendo pensado e gerado onde tem essas 4 realidades com o quinto no centro, você está fazendo a geração ideoplástica do tetragrammaton. Vocês estão compreendendo isso? Então, quando você começa a decifrar o que ele representa como um símbolo, opa, aí ele funciona. Mas primeiro você tem que entender o que ele é como símbolo. Pense num símbolo mágico como o próprio tetragrammaton. Eu vou mostrar vários para vocês hoje. Vários. Mas eu vou chegar naquele que é o principal, que eu sei que vocês querem aprender um pouco mais hoje. Eu vou dar a minha visão. Você não precisa aceitar como verdade. Então, quando você pega o tetragrammaton, você pode comparar ele, quer ver um exemplo? Um violão. Quem gosta de som de violão aqui, nem tocado? Quem gosta? Só para eu saber. Quem toca violão aqui, qualquer coisa?
quem não toca, quem não toca. Quer ver vocês entenderem o tetragrama? Você tem o violão aqui, você sabe as possibilidades que tem ali de extrair de som ali. Você não sabe as possibilidades, mas você não sabe extrair o som. Por quê? Porque você não estudou, você não praticou, você não se aperfeiçoou. O tetragrâmaton é a mesma coisa. Você tem ele como um símbolo. Se você não sabe o que ele representa, é que nem um violão que você não sabe tocar e você morre de vontade de tocar. Quando você começa a decifrar o símbolo que está presente ali, porque é assim que os adeptos passam o conhecimento através do símbolo. Por quê? Se você deixar por escrito, o ser humano pode distorcer, que nem hoje o que acontece com a Bíblia. Quantas traduções adulteradas você não tem da Bíblia? Na maioria, todas jogadas em interesses egóicos ou humanos. Então, como que os adeptos ou seres especiais fazem? Eles criam um símbolo, porque um símbolo não dá para adulterar. Se você adulterar, ele deixa de ser ele. Então você sabe, mas a palavra é mais fácil. Vocês estão compreendendo? Então, quando você começa a entender o que o tetragrâmaton representa como um símbolo, opa, você começa a tocar o violão dele. Você começa a entender o som que é extraído dele. Agora que vem o sentido do tetragrâmaton. Como vocês perceberam, vem o 5, mas a palavra é o 4, que é o número da Terra. Mas o símbolo que representa ele, qual é? O 5. Por quê? Porque é o movimento do 4 gerando o 5. E se você pegar diretamente na letra o que representa tetragrama? Tetra 4, grama palavra, tom som. Então o que é tetragrama? É o som das 4 palavras, que aí os hebreus chamam do quê? De Yod Revon Re, Yud Revav Re, que acaba se tornando Yavé, que aí se transforma em Jeová. Entenderam da onde vem a palavra Jeová? Jeová vem do Yavé, que Yavé vem das palavras Yud Re Vav Re. Então daí você começa a compreender todas essas realidades. Quer ver eu fazer um parâmetro agora de Pitágoras? Vou fazer um parâmetro de Pitágoras em relação a essa palavra do Yod Re Vav Re, ou Yud Re Vav Re, para vocês compreenderem o tetragrama. Gravem esses números aqui, o 4, 3 e o 2, ok? O 4, 3 e o 2. Pode até escrever, é o número da Terra. 432 é o número da Terra. Se você pegar a tetráclis pitagórica, ele só fez isso aqui, ó. Qual que é a tetráclis pitagórica? Pronto. Tá aí, a tetráclis. Agora, todo mundo entendeu? É um tetragrâmaton. O que, ele fez? Ele falou que o padrão do 10, Pitágoras falou, contém todos os preceitos do que é? Da criação. Porque se você somar 1 mais 2, 3, mais 3, 6, mais 6, 4, querem vocês entenderem isso facilmente? Lembra que eu falei que o ser humano é uma quarta realidade? E ele traz 3 consciências dentro de si, não traz? Isso é tudo tetragrâmaton. Tudo que eu estou preparando vocês é para vocês entenderem o que é tetragrâmaton. Não estou enrolando linguiça, não, tá? Enchendo linguiça, enrolando linguiça. Tirei esse negócio do DDD. Então, voltando aqui. Aqui você pode dizer, ó, que aqui é um mineral. Ou o primeiro sistema evolutivo. Quando você lança o segundo sistema evolutivo, já existiu o primeiro, não existiu, senão ele seria o segundo. Então você tem aqui quem? O vegetal. Que o vegetal já não carrega 2 consciências dentro de si, ele mais o mineral? Sim ou não? Isso é a tetráclis pitagórica, que ele falou que aqui estão todos os preceitos da criação. O terceiro ponto, quem que é? O animal. Que já carrega dentro de si quem? O vegetal e o mineral. E aqui na base, que é o quaternário, o que, você tem? O hominal, ou o ser humano, que é uma quarta realidade, trazendo já os 3 preceitos dentro de si. Daí que muitas pessoas falam que o ser humano representa uma 10ª hierarquia. Agora vocês entendem da onde que vem isso, que associa um ser humano a uma 10ª hierarquia. Que aí você entra na cabala, que eu vou fazer o link com vocês. Aqui foi fácil de entender, não foi fácil de entender? Agora vejam, utilizando o tetragrâmaton para vocês entenderem essa passagem. Tetragrâmaton, as 4, o som das 4 palavras. Yod, o Yud, Re, o Val, e vamos repetir o Re. A letra Yod
Na Cabala tem valor 10. A letra Re, valor 5. A letra Vale, valor 6. E o Re, novamente, o 5. Então, aqui você coloca... Agora eu vou sair de Pitágoras e vou colocar agora para os hebreus, para a consciência da Cabala ligada aos hebreus. O primeiro passo, antes dela ser... Como é que a gente fala? Não fala Yud, Re, Vav, Re? Antes de ser Yud, Re, Vav, Re, ele foi, ou foi Yud, ou Yod. Depois, aqui, no segundo ponto, que ele foi? O Yud mais o Re. Aqui, no terceiro ponto, ele foi o quê? O Yud, de novo, mais o Re. Só que agora entra quem na jogada? Vamos ver se vocês entenderam. Quem entra? Começa com Vá e termina com U. Isso, Vá. E agora, aqui, no fim, que ele é no final? Que é o tetragrama. Yud, Re, Vav, Re. Yud, Re, Vav, Re. Vocês entenderam o que eu fiz? Agora faça uma somatória. Qual o valor de Yud? 10. 10. Yud, 10 mais Re, qual o valor de Re? 15. 5. 10 mais 5, 15. Entenderam o que eu fiz? Somei Yud e o Re. Yud, Re mais Vav. É o 15 do Yud e do Re mais o Vav, que é 6. Que número que dá? 20. 20 e 1. Né? 15 mais 6 é 21. E aqui, Yud, Mahena, Vav, aqui você não tem 21, mas o Re quanto que dá? 26. Se você somar tudo aqui, que número que dá? 72, os 72 anjos da Cabala. Os 72 anjos da Cabala. Que são divididos, esses 72 anjos da Cabala, em 9 consciências. 9 consciências. Quer ver agora vocês entenderem isso? Que interessante. Vocês já viram que os hebreus, e vou, é para fechar o link agora aqui entre os dois. Os hebreus nos ensinam que existem 9 hierarquias na Kabbalah, né? Os hebreus ligados à Kabbalah. 9 hierarquias, sendo que o ser humano é a 10ª. Quer ver vocês já ouvirem falar no seu sentido mais religioso? Anjos, arcanjos. Vamos colocar aqui rapidinho, vai. Anjos, arcanjos. Principados, virtudes, já ouviram falar nesses nomes? Já ouviram? Potestades, dominações, são hierarquias de anjos, dominações, tronos, querubins e serafins. Quantos deram aqui? 9. 3, 6, 9. E quando essa hierarquia, você pode dizer que a serafim é a primeira, querubins, a tribuna, tronos, a terceira, dominações, a quarta, quinto, potestades, sexto, virtudes, sete, principados, oito, arcanjos e 9 anjos. Quando essa energia ou consciência vai se densificando, chega em que número? Décimo. Décimo quem que é? O humano ou o homem. Entenderam? Porque o ser humano é a décima hierarquia. E Pitágoras pegou no 10, somente nesse símbolo, ele fez toda a Kabbalah ali. Olha que interessante isso. Por isso que num símbolo, esse era um símbolo que ele só fazia. Agora imagina ele jogando isso para os alunos e falar, falem sobre ele. E aí? Será que tinha alguém que falava isso aqui? Não sei, acredito que sim. Aí é o seguinte, quando você chega no 9 e aqui você fecha o 10, qual era o número que eu falei que era da Terra? 4. 3, 2. Soma. 4, 3 e 2. 9. Olha o 9 aqui. Se projetando no 10, que é humano, o que é isso? É ideoplastia. E aqui você tem quantos anjos aqui? 7 mais 2? 9. Porque são 8 em cada um desses. Ó. Já viram esse símbolo aqui de Deus? Ó? 9 vezes 8, quanto que dá? 72, está tudo fechado. O que é tudo isso que eu estou falando para vocês? Tetragramaton. Tudo isso é tetragramaton. Se você chegasse para o Pitágoras e falasse assim, aqui é Iod, Ré, aqui é Iod, Ré, Vav, aqui é Iod, Ré, Vav, Ré, ele ia ter que aceitar. Porque depois você chegava no quadro ali na época, sei lá como é que era, e você mostraria para ele ali como é que ia ficar, né? Por que ia ficar? Por isso que ele falava, a minha escola está fechada para quem não sabe matemática. Não que ele proibia, ele falava, você quer? Então vamos estudar matemática junto, aí você entra na minha iniciação. Senão você está fora. Por quê?
Você começa a abstrair em cima dos números, você começa a entender todos os princípios da criação. Então, quando você olhar o tetragrammaton, você vai ver que o Eliphas Levi, que é o símbolo hoje principal do tetragrammaton, como ápice do ocultismo em relação ao símbolo, você vai ver que ele utiliza isso também. Ele utiliza esses números jogados ali de uma forma que os caras falam, pô, mas não é que está aí isso mesmo? Cada letra, cada posicionamento, cada realidade que está ali presente, representa uma consciência a ser despertada. Então, quando você pega esse símbolo com consciência, você extrai a música. Lembra a brincadeira do violão que eu falei para vocês? O som do violão sai do símbolo e as coisas acontecem. Então, você começa a fazer o quê? Você pode criar, você pode fazer, você pode produzir em relação ao tetragrammaton. Então, aonde você estiver, como consciência, lembrando desses atributos que representam todos os pontos da criação, esse som das quatro palavras estão em vocês. Mas eles estão como? Como sonido do próprio estado de consciência de quem manipula. Então, quando você faz, quando você menos espera, as coisas acontecem. Vocês estão começando a entender o jogo da coisa? Então vamos seguir.